aquecido. Posso mandar mais. Aqui, vai.
paramos isto? Diz-me! New Elgin é uma mera fantasia sonhada por cobardes e traidores. Acorda! A arma! A fantasia está prestes a acabar para todos vós! A invasão vai custar-vos tudo! Tu nunca irás saber. Senhor, está a ouvir-me? Escuto. Sim, escuto. Senhor, nós temos de recuar. Não dá para vencer. É tarde demais. Ela está contigo? Vou assumir que sim. Perdeste a noção do que é importante, soldado. Mas eu não. Não está a ouvir-me. O Stahl tem a arma. Agora posso apanhá-lo e acabar com isto. Você vai cair numa emboscada. Não há volta a dar. Senhor! Tentaste. Encontramos o Stahl. Isto acaba. O Stahl é a nossa única hipótese de parar isto. Vamos lá. Vamos usar uma das naves deles. Vamos usar uma das naves deles. Vamos usar uma das naves deles. Vamos lá! Precisamos de chegar à nave! Acho que agora somos dois rebeldes. No meio disto tudo, não é algo assim tão mau para se ter em comum.
É o Kellan. Estás bem? Echo, estás a ouvir-me?
se importam com eles próprios. Olham para o seu próximo e sentem rancor por ele. Cada um quer mais que o seu semelhante. Não há amor nos vossos corações. Só ganância. É por causa dessa fraqueza que não aguentam tanto como nós. Temos algo muito mais forte que vós. Temos fé. Uma fé que não é abalada por mais que se esforcem. Fica a saber que a minha morte é inconsequente. Apenas prolonga o inevitável. É uma mera questão de biologia. Nasceste no lado errado, Marshall. Outros irão surgir depois de mim e tomar o meu lugar. Acabaremos por vencer.